Hércules, tu deves estar doente. Eu não, não estou doente. Ei, Hércules, tu não sabes que as meninas, a primeiro dia querem conversar. Mas depois, tu vais a ver, já estás a fazer brincar com as bonequinhas, é isso mesmo que tu queres. Sabia que já tinha a minha famosa. Aqui, a what? Pois, e se dizem que eles? Passa, amiga, oferece-me 200 euros pela alma da sua vida. Toma. Oh, meu senhor! Você é uma ideia pesada, não pesada? Não quero mais vinha! Não! O dia! Já estou habituado! E o curso profissional de Hércules ficou conhecido como os 12 trabalhos de Hércules. Vocês acham que a partir desse momento a sua vida melhorou?